Salve, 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 salve. Ai, ai. olá, muito bem. Tomar mais um aqui que acabou. Então, tá gripado, Bom hein, pessoal? dia, tô gripado, tô constipado. Nossa Senhora. Bom dia, boa tarde, boa noite, Bom meus queridos dia, boa inscritos aqui do tarde. canal Terra Negra e do nosso podcast também. Vitinho Geografia, João Marcelo, dando Johannes. continuidade agora na terceira parte do nosso semanário envolvendo aqui a Ásia, João Marcelo. Lá, olha só, União Europeia comemora anúncio da suspensão dos testes nucleares da Coreia do Norte. A medida passa a valer nesse sábado, então sábado, dia 21 de abril, tá? Esse semanário aí possivelmente está aí no dia 29, 30 de abril, então no dia 21 de abril, e inclui o fechamento de centro de testes lá na Coreia do Norte. A Coreia do Norte finalmente conseguiu o que ela queria. Então, é muito simples, tá? Faz total sentido, foi uma postura muito inteligente por parte do Kim Jong-un, e ele anunciou agora, no sábado, dia 21 de abril, a suspensão de testes nucleares de mísseis, assim como o fechamento das instalações de provas atômicas. E quem anunciou isso foi a estatal norte-coreana de distribuição de informações. É impressionante. Então, aquela proposta toda dos mísseis balísticos intercontinentais, tudo isso foi suspenso. Ele não está falando que eliminou o seu arsenal militar, até Sim. porque não é louco, mas pelo menos essa suspensão é interessante. E o ponto que chama atenção para a gente é o próprio presidente americano, Donald Trump, que saudou evidentemente no Twitter, né, na Twitchcracia, que ele falou assim: ó, uma ótima notícia para a Coreia do Norte e para o mundo, um grande progresso. E ele disse ainda, o Donald Trump, estar ansioso para o encontro que ele vai ter com o Kim Jong-un gordinho. Vai ser realmente curioso esse encontro. Esse encontro deve ocorrer ou em maio ou em junho, possivelmente lá na China, que seria um lugar em tese neutro, mas definitivamente é o melhor local no planeta para que isso Vai aconteça. ser o encontro das bravatas, né, Vitoca? Eu queria, Justamente. sinceramente, Vitoca, encontrar com alguns jornalistas que, durante, quando a Coreia do Norte realizava testes nucleares, escreveram artigos dizendo que o mundo estava à beira de uma guerra nuclear que começaria na Ásia Oriental e se espalharia para o planeta Terra, é de um sensacionalismo, né? Para que isso? Desde o início dessa questão, a gente entendia que a Coreia do Norte, como frágil que é, e cada vez mais espremida, tanto pela influência da Coreia do Sul, do Japão, dos Estados Unidos e da própria China, né, que começa a exigir a desnuclearização. A gente trouxe isso no semanário da Coreia do Norte, que em algum momento ela daria passos nesse sentido. Então, você disse bem, ela foi muito inteligente em falar que está desativando os testes, né, que está desativando áreas locais de provas atômicas, mas que mantém o seu arsenal. Hoje, ter Justamente. arsenal nuclear, digamos que é você ter força de persuasão. Você tem capacidade de persuasão. Porque, mesmo que a sua capacidade nuclear seja uma capacidade limitada, o estrago que você pode fazer é muito grande. Então, por isso que, em muitos momentos, alguns governos, mesmo em países com um PIB muito baixo, com uma capacidade econômica muito restrita, como é o caso da Coreia do Norte, do Paquistão, né, mantém ativos programas nucleares. Justamente. E como um desdobramento de todas essas ações recentes do grande líder norte-coreano, marcaram uma cúpula então entre o Kim Jong-un, que é o líder coreano, e o Moon Jae-in, que é o presidente da Coreia do Sul. Repita o nome do presidente da Coreia do Sul, Vitor Augusto, por Moon favor. Jae-in. Você tá vendo, cara? O cara é foda. Mas é muito legal. Diz que eu pesquisar no YouTube, tem uma estratégia bem legal para você saber a pronúncia. Ah, é? Se você digitar assim, ó, você digita o nome do presidente ou o nome de alguma coisa e coloca depois pronúncia na frente, que aí vai ter um local
Por exemplo, vai ter um sul-coreano que vai estar ensinando lá. Eu falei igual o telemarketing, vai estar ensinando. Ele vai ensinar a pronúncia correta do Moon Jae-in. É. Então, essa notícia da Deutsche Welle, da companhia da estatal alemã, e que determina o seguinte: eles concordaram fazer a promoção dessa cúpula no dia 29 de março ainda, e possivelmente isso vai ocorrer amanhã, na sexta-feira. A gente está gravando na quinta, amanhã, na sexta-feira, no dia 27 de abril. E onde será, onde ocorrerá, João Marcelo, Sim. o encontro pela primeira vez agora, então, né? O encontro entre os dois líderes de Estado. Ocorrerá em Panmunjom. Panmunjom é justamente uma região na zona desmilitarizada, área fronteiriça entre Coreia do Norte e Coreia do Sul. Tá? Não é o paralelo exato, O mas 38, né? é essa zona desmilitarizada. Ela é uma grande faixa de 4 quilômetros de largura, 248 quilômetros de extensão. Uma das maiores quantidades de minas terrestres por metro quadrado do planeta Terra, se não for a maior quantidade de minas terrestres por metro quadrado. E é justamente ali que os dois presidentes vão se encontrar, porque é justamente ali que são firmados os acordos entre Coreia do Norte e Coreia do Sul desde 1953, no fim da guerra. E aí um dia a gente pode até problematizar o fim ou não da Guerra da Coreia, que não vem ao caso agora. Antes que alguém coloque na descrição que a guerra ainda não acabou, tá? Que eles ainda não assinaram o cessar-fogo, eles ainda estão em guerra, um não reconhece o outro. Isso é a grande celeuma, e um dia a gente pode trazer uma análise mais aprofundada em relação a isso. Ok. Vitoca, os dois presidentes vão encontrar nessa área, né? É. Qual o nome do jogo, Vitoca? O nome do jogo? É, Não sei. Campo Minado. Nossa, João Marcelo, pelo amor de Deus. A gente está ao vivo no Instagram, a gente tá gravando, é sério isso? É, Campo Minado. É Já jogou sério. Campo Minado? Nunca joguei Campo Minado. Pois é Mentira, já joguei. divertido. Campo Minado, eu sempre joguei, mas nunca entendi como é que jogar. Aí depois que eu entendi, eu não joguei mais. É, Campo Minado tem a lógica legal pra caramba. Ah, ô João Marcelo, Sim, essa aí a é próxima notícia notícia sobre a triste Ásia pra caralho. é de um país fechado, esse país não tem saída para o mar, né? Sim. Que é sobre o genocídio armênio, tá? O genocídio armênio fez 100 anos em 2015, né? Lá ele ocorreu em 1915, mas agora, como essa semana foi a semana de aniversário do genocídio armênio, uma série de reportagens reeditam o que foi esse genocídio, né? Elucidam melhor essas questões, em que quase 1 milhão de pessoas morreram no contexto aí da Primeira Guerra Mundial. Pouquíssimo tempo, né, Vidoca? Em pouquíssimo tempo, foi um dos genocídios mais tristes da história da humanidade. E para isso, para trabalhar melhor com essas questões, nada melhor do que trazer um grande amigo nosso, professor de Isso. história, um grande mestre que nós temos um carinho muito grande Muito por grande, ele, né? que é o professor William. Para mim, para você, para todos aqui Nossa, do Terra Negra, referência. uma das maiores referências em história que nós conhecemos, e que ele produziu um vídeo, tá no card aqui acima, já nesse vídeo, sobre o genocídio armênio. Sim. Nós estávamos lá em Tel Aviv e ele gravou um vídeo muito especial, elucidando um pouco melhor o contexto e o desenrolar desse conflito. Então, vale Sensacional. bastante a pena vocês acompanharem isso. Beleza, João? Ótimo. Então, massa. Então, vamos sair agora lá para o continente África. africano. África. Isso. O texto é do El País, que é bem interessante esse texto, trabalhando com as autênticas causas da morte. Isso me chamou muita atenção, João, Fale, meu por querido. causa do seguinte: o El País fez um estudo, eles foram para Moçambique e para presenciar um novo tipo de autópsia que busca esclarecer as mortes, porque boa parte das mortes das crianças e em geral até dos adultos também na África são desconhecidas. A causa da morte é desconhecida. Sim. E de acordo com a Organização Mundial de Saúde, cerca de 5 milhões e 600 mil crianças morrem anualmente antes de completar 5 anos de idade. Isso é uma tragédia humanitária por motivos óbvios, né? Isso não apenas, isso não está exclusivo do continente africano, como também na Ásia. Só que menos, e aí foi o chocante, menos de 3%
dos casos são certificados por um médico. Então, menos de 3% das mortes são identificadas, o motivo da causa mortes em geral. E dentre os motivadores para isso, se inclui até uma questão cultural tradicional de alguns países africanos, que é você considerar uma autópsia muito invasiva. Justamente porque tem que abrir o corpo daquela criança, Sim. tem que abrir o corpo daquele adulto. Então, por isso que a autópsia, para alguns africanos, é um tabu. E nesse caso, foi legal que a Fundação Gates, a fundação do Bill Gates, da Melinda e do Bill Gates, ela é responsável por uma nova prática de autópsia, que é a autópsia chamada de minimamente invasiva, e essa iniciativa já está começando a ser aplicada agora em países como Moçambique, África do Sul, e para você ver que não se restringe ao continente africano, também chega a Bangladesh, além disso, Quênia, Etiópia e o Mali. Ok, tá? Aí eles fizeram uma pesquisa bem interessante, uma entrevista, em que eles chegaram a citar o seguinte: aqui em Moçambique, em Manhissa em particular, Manhissa é um vilarejo em Moçambique, o fenômeno da morte é visto como algo muito místico e influenciado por crenças religiosas e tradicionais. É muito maluco isso, João, porque tem um caso muito doido que eu separei aqui, que é o seguinte: as mulheres que contraíam câncer de colo de útero, porque tem relações com sexuais com homens casados, enfim, e relações sem a devida proteção, elas pensam que as esposas desses homens enfeitiçaram essa relação dela com o homem casado, e justamente por isso ela desenvolveu câncer. É algo assustador. Então, para você frear esses mitos da população, é muito difícil. Evidentemente, ninguém aqui está falando que essas causas de morte e essas próprias mortes são causadas por essas questões de ritos e mitos da população. Mas tem uma influência, mas né? Mas tem uma influência, sim, e por isso é necessário que... desejo felicidade para esse projeto, sim, claro, do Bill Gates e da Melinda Gates, que desenvolve bastante ação nesse sentido. Muito aí. Parecido com aquele contexto da África do Sul, né? Um contexto famoso em que a AIDS ela se disseminou muito em adolescentes e crianças. A África do Sul, que coleciona ainda um alto índice de violência sexual contra crianças e adolescentes, justamente uma crença em determinadas religiões sul-africanas de que se você porta AIDS, você pode curar essa AIDS tendo uma relação sexual com uma mulher virgem. Nossa, pai. Então, os casos de violência sexual também tem essa influência dessas crenças populares, e realmente isso é muito negativo. Justamente. E passando agora para uma próxima notícia que envolve agora a República Centro-Africana, o Brasil desiste da missão de paz na República Centro-Africana. Essa missão era conhecida como a MINUSCA, que é a Missão Multidimensional para a Estabilização da República Centro-Africana. É diferente da MINUSTAH, que foi a missão de paz em direção ao Haiti. O Brasil, então, saiu do Haiti no ano passado e se esperava muito a postura brasileira em relação à República Centro-Africana. O primeiro passo é a intervenção militar federal no Rio de Janeiro. Ela contribuiu muito para essa desistência, uma vez que essa intervenção ela realoca recursos do exército para o Rio de Janeiro. Certo. Além disso, ainda existe uma crise em Roraima a ser trabalhada e a ser ajudada pelo Exército, que é justamente a questão fronteiriça com a Venezuela e a questão humanitária que se desenvolve ao entorno daquela população migrante barra refugiada, e que agora não entra, a gente não precisa entrar nessa polêmica. Beleza. Tá? E por isso essa desistência do Estado brasileiro. Tá? Mas qual que seria um fator também motivador dessa desistência? Aí, por parte do Exército, eles colocam um temor muito grande de entrar em um conflito mais grave. Sim. O conflito da República Centro-Africana é diferente do conflito no Haiti. Em hipótese alguma, eu estou falando que a questão haitiana foi simples. Não. Mas, na República Centro-Africana, só em 2017, 14 capacetes azuis
foram assassinados em ataques de grupos armados contra populações civis nessas áreas que supostamente as tropas da ONU tinham um poder maior de atuação. Não à toa a República Centro-Africana vem sendo chamada de Vietnã Africana, porque é muito complexa a guerra civil que se desenrola na... Os países mais pobres da África, né? É, e é muito complexo mesmo lidar com essa guerra civil, ainda mais no caso brasileiro, que ele chegou a pontuar da falta de recursos e da questão da falta de blindados. Tá? Isso foi a fala por parte do Exército Brasileiro e o temor por parte do Exército Brasileiro. A questão é... A boa parte dessas intervenções da ONU, João, e mais de 50% dessas intervenções, chega a ser 50% a 80% das intervenções são custeadas pela própria ONU. Sim. Então, isso mostra um sucateamento do poder militar brasileiro em relação ao exército, coisa que inclusive você chegou a trabalhar muito bem em um dos três primeiros semanários que a gente fez, o que é algo, sim, que a gente deve levar em consideração como algo importante para um país da proporção econômica e geopolítica do Brasil. E aí a gente pode pensar que o Brasil poderia ir sim para a República Centro-Africana, porque seria uma oportunidade de atualizar as suas tropas em relação a um contexto militar mais efetivo. Então, o primeiro questionamento que os setores mais estratégicos de jornalismo fazem o argumento de que é uma possibilidade para o Brasil atualizar as suas tropas. O segundo grande questionamento é justamente o questionamento financeiro. Não dá para você usar o argumento financeiro porque a ONU custeia uma parcela significativa dessa intervenção. Já o terceiro seria que isso teria arranhado as relações diplomáticas entre Brasil e a ONU, uma vez que o Brasil, em diversos momentos, já tinha sinalizado positivamente essa intervenção e que levaria 1.000 homens para lá. A ONU, então, já esperava a intervenção por parte do Brasil, a ajuda por parte do Brasil, desse tipo de intervenção. Isso vai lançando uma pá de cal, né? No pedido constante do Brasil para integrar o Conselho de Segurança da ONU, né? Ou a ideia de democratização, de ampliação de participação do Conselho de Segurança da ONU. Não tem como você se afirmar no Conselho de Segurança tendo um papel militar pífio no mundo, né? Não. Não tem como. Não tem jeito. E aí, João, já que nós estamos falando um pouco sobre o Brasil, vamos para a pauta brasileira? Vamos para a pauta brasileira, tentando ser o mais tranquilo possível, porque vai chegar no momento que vai afetar o nosso setor, que é o setor de educação, João. Sim. E eu estou combinando ao vivo com você, eu não tinha combinado isso previamente. Então vamos lá. Então vamos tentar ser muito ameno. Tá, beleza. Tá? Que é o seguinte, a reportagem do blog Outras Palavras... Primeiro, sobre a questão de saúde. Hoje a gente vai tocar dois pontos fundamentais no tocante à questão dos direitos humanos, que é a saúde e a educação. Uhum. Iniciando com a saúde brasileira, em um tópico bem legal, em outras palavras, que coloca o seguinte. A ponta do iceberg. Evento promovido por entidade de planos de saúde para criar novo sistema nacional acende o alerta da militância do SUS e pode colocar sob os holofotes a agenda privatista de um setor cada vez mais complexo em busca de expansão. A questão é, João Marcelo, em um determinado domingo, essa FEBROPLAN, então a Federação Brasileira de Planos de Saúde, ela se reuniu propagandeando lá o primeiro fórum brasileiro para discutir esses tópicos, e que a gente deveria pensar em um novo sistema nacional de saúde para o Brasil. Para bom entendedor, pingo é letra. Sim. Ok? Nesse caso, o que eu vejo é que possivelmente está começando uma agenda privatista para o Sistema Único de Saúde. E veja bem, eu não estou criticando privatizações. E a gente ainda nem criticou a privatização do SUS. Então, por favor, calma lá nesses comentários. A gente só está dando uma notícia.
A gente não está falando que isso é um ultraje para os direitos humanos dos brasileiros, porque é, mas a gente, pelo amor de santo Deus, porque daqui a pouco vai chegar uma fala de alguém falando lá, tá aquele bando de geógrafo, tilelê, esquerdista, humanista, comunista, maconhista, barbudista, e aí, não, tanto é que eu separei uma frase do Dom Helder Câmara, justamente para pautar tudo que a gente for falar a partir de agora. Ótimo, essa frase é sensacional. Quando dou comida aos pobres, me chamam de santo. Quando pergunto por que eles são pobres, chamam-me de comunista. A gente tem que tomar bastante cuidado, gente. O que a gente quis colocar aqui para vocês é uma coisa muito simples. Um dos tópicos prioritários de qualquer estado é a saúde pública. Sim. Ou deveria ser. E a Febroplan, ela está promovendo uma série de encontros e que possivelmente desses encontros, um dos seus grandes efeitos colaterais vão ser as propostas mais efetivas para a privatização de alguns setores do que se chama hoje de Sistema Único de Saúde. Eu vejo isso com muito temor. Sim, o SUS, que na sua concepção não é novidade para ninguém, né? É um dos sistemas de saúde, em termos de concepção, dos mais modernos do mundo. A concepção do sistema, não a operação, funcionamento do sistema. Que corrupção também acaba com o SUS. Enfim, eu já utilizei, minha família já utilizou várias vezes o SUS, né? E eu posso dizer o seguinte, que se eu tivesse pago essa conta em hospitais particulares, com certeza ela sairia uma conta astronômica. E eu não teria condição, muitas vezes, até de arcar com determinados custos. Então, assim, o que, por exemplo, é uma criança ficar numa UTI neonatal? Qual que seria o custo disso? E aí você faz a comparação desse sistema de saúde brasileiro, que com todas as suas fragilidades, tenta universalizar um acesso à saúde, com o sistema estadunidense. Vamos usar a palavra, né, Vitinho? Justamente. Você tem deformações claras no sistema de saúde. O Obamacare, por exemplo, tentou corrigir essas deformações. Mas por que, que ele não foi à frente? Porque existe um lobby dos planos de saúde que acabaram privatizando a saúde nos Estados Unidos. Eu, particularmente, acho que determinadas funções do Estado, elas não podem ser privatizadas. Outras devem ser. O Estado não tem que interferir. Por exemplo, quando se fala em prestações de serviço, como o caso da telefonia, eu acho que é uma coisa que deveria ser, sim, privatizada. Agora, quando se fala do acesso a direitos fundamentais, como é o caso do direito à saúde, nós temos que rever muito, olhar com muito cuidado essa questão. Porque a mercantilização disso, ou transformar isso em mercadoria, pode gerar desigualdades profundas, né? Então, não que não existam desigualdades, mas elas podem se aprofundar ainda mais. Justamente. Então, é perigoso esse tipo de informação. Muito perigoso, João. Então, fica aí, assim, busquem mais informações sobre essa questão da Febroplan e as suas propostas. E mais para frente, definitivamente, nós vamos voltar com esses tópicos aqui. Então, vamos pular para o próximo tópico, João Marcelo. Vitor Augusto. Sobre os índios Yanomamis. Ah, sim. Eles apostam no turismo para afastar a ameaça de garimpo e ganhar autonomia. Olha só, fechado a turistas desde 2013, o Pico da Neblina, que é o ponto... Saúde, Vitor. Amém. Perdão, o SUS, gente, vai acabar e começou aí. Desculpa aí. Olha só, o Pico da Neblina, ponto mais alto do Brasil, a 2.994 metros acima do nível do mar, está sendo reaberto à visitação. Tá danado, tá foda. Então, o Johnny, é uma questão interessante, muito importante esse ganho de autonomia das comunidades indígenas, justamente contra a luta histórica do garimpo. É bom saber que o Parque Nacional Pico da Neblina é a maior reserva ambiental do planeta Terra. Tá? É uma reserva de proporções
gigantescas na Serra do Imeri, estado do Amazonas. E dentro do Parque Nacional Pico da Neblina, uma superposição, né? Porque você também tem uma parte da reserva dos índios e Yanomami. E, evidentemente, quando se fala dessa região da Amazônia, estão falando da Amazônia Setentrional, então é a parte com menor densidade populacional da Amazônia, onde você tem uma acessibilidade muito complicada. Ali você tem realmente aldeamentos, reservas indígenas com grande isolamento. Eu tive a oportunidade de fazer esse caminho aí, essa trilha aí, os índios nessa região, por exemplo, eles não falam português. Então você já tem um outro tipo de Amazônia. Essa Amazônia Setentrional, ela é bastante, mas bastante diferente da Amazônia Meridional, onde está o arco do deflorestamento. E realmente a atuação do garimpo, ela é uma atuação que, na época em que eu fui, era uma atuação muito vigorosa. Inclusive o garimpo explorava até a mão de obra indígena para transportar, porque você só faz esse caminho via trilha, a pé, e para você se deslocar das zonas de garimpo até a tribo, até os afluentes, como o rio Calburis, que é um afluente do rio Negro, que dá acesso à trilha, normalmente são 3-4 dias de caminhada, em terreno muito íngreme, em uma floresta extremamente densa. Então você tem que carregar toda essa carga. Então, eles utilizavam os índios como verdadeiras mulas para transporte de mercadoria. Negociavam com os índios a infiltração do alcoolismo nas aldeias, né? Sim. Então, assim, a questão do garimpo enquanto impacto à cultura indígena, enquanto impacto à poluição hídrica, isso tudo tem repercussões muito sérias. E a questão do turismo, ela abre discussões. Porque quando se fala, o turismo, ele vai permitir a sustentabilidade dessas populações, tem que ter cuidado com isso. Depende como essa ação turística ela vai ser organizada, né? Quem é que vai coordenar, será que são ações de grupos indígenas mesmo, será que são as associações indígenas que vão ter controle sobre isso? E outra coisa, o turismo, ele pode se disfarçar muito bem nessa região, que é alvo cheio, é prato cheio, da chamada biopirataria. Então, é uma situação que a gente vê com bons olhos, mas ao mesmo tempo com certo receio, né? do como essas questões podem ser trabalhadas. Mas é uma região que vale muito a pena ser trabalhada dentro aí desse circuito turístico brasileiro, que é uma região belíssima. Perfeito, João. E só um último comentário aqui, é que hoje mineração em terra indígena é ilegal. Tá, ok, atividade garimpeira é ilegal definitivamente. Agora, em 1996, um senador, que é um senador pouco conhecido, chamado Romero Jucá, do MDB, de Roraima, ele propôs um projeto de lei para regulamentar a atividade. Olha que beleza. É legal. Então, maravilha. Romero Jucá, ele é protagonista de muitas ações. Ah, né? É um cara muito lúcido, né? É impressionante. E aí a próxima notícia, João Marcelo, é a notícia em relação aos brasileiros e uma pesquisa que foi feita recentemente. Os brasileiros se veem mais divididos e menos tolerantes que há 10 anos, e vem divergências políticas como o principal foco de tensão polarizadora do país. Pois é, meu caro Vitoca, isso aí é uma situação que não... você não tem nem que ir para pesquisas, colecionar dados, coletar nada, dados. Você precisa coletar dados para entender isso? Precisa. Olha, não, o grupo do WhatsApp. É só família. Você ver o quanto que o nosso país se polarizou nessa ridícula polarização, né? Constata-se que é uma polarização partidária no nosso país, é ridículo. Mas a questão da polarização entre o que seria direita e esquerda, ela está muito clara. E isso não só no Brasil, como no mundo, né? Há dados que sustentam que essa polarização marca também o cenário político europeu, marca o cenário político dos Estados Unidos, né? Que são os nossos tempos de crise.
Eu particularmente tenho uma crença em relação a isso, que as polarizações elas surgem justamente quando você tem a ascensão dos extremismos. Porque, veja bem, no momento em que você tem situações de crise, essas situações de crise, e principalmente crises econômicas, elas se transformam num campo fértil para o discurso extremista. Então, é justamente no momento em que, né, você tem o caldo fervendo, em que essas polarizações aparecem como dinamizadoras de toda essa questão muito conflituosa que marca a política brasileira. Então, isso tem um lado, né? Quer dizer, um lado negativo, mas pode ter um lado positivo. O brasileiro, em função dessa mesma polarização, até para se manter ativo nas discussões, nos debates, ele se informa muito mais sobre política. Talvez se você pegasse há 20, 30 anos atrás, os brasileiros não sabiam os nomes dos juízes do STF. Sim. Hoje os brasileiros sabem, a grande parte dos brasileiros, nomes dos juízes do STF, ou da importância do STF, ou de nomes interessantes, importantes, do Senado. Né? Então, a leitura política é uma leitura mais ampla. Então, tem aspectos negativos e positivos como tudo. Mas eu vejo que a polarização, quando ela atinge o nível da irracionalidade, ou seja, o que é? Da incapacidade de diálogo, da incapacidade de debate, da falta de ideias, né? Ela é perigosa. Justamente, Big Johnny. E inclusive lá no momento final da quarta parte desse semanário, na sessão de dicas, a gente vai trabalhar bastante. Eu vou dar uma dica bem legal sobre essa questão da polarização, envolvendo principalmente a internet aí. Eu vou dar uma dica bem legal. Precisa acompanhar um podcast aí para ficar mais tranquilo em relação a essa questão. Olha só, próxima notícia, Big Johnny. O União Europeia barra um terço de compras de frango do Brasil e governo promete ir à OMC, a Organização Mundial do Comércio. Autoridades europeias vetaram compra de 20 frigoríficos. A BRF, dona das marcas Sadia e Perdigão, foi a mais prejudicada, com 12 locais proibidos de exportar. Bloco diz que não há, Bloco diz que há deficiência no controle brasileiro oficial. Então, eles decidiram proibir a importação de produtos brasileiros por unanimidade a partir do momento que 20 estabelecimentos foram deflagrados na chamada Operação A Carne Fraca. Então, é muito maluco isso. Por quê, João? Desde o início da operação da carne fraca, a gente já identificava uma série de problemas em relação à própria BRF, que são, ela é dona dos maiores frigoríficos do país. Uhum. E aí, dessa operação, o resultado foi que 4 dessas fábricas fraudavam laudos relacionados à presença de salmonela em alimentos para exportação a 12 países, e a maior parte desses países na União Europeia. Tá? E a União Europeia exige uma questão sanitária muito mais específica para o controle da salmonela do tipo SPP. Então, massa. A primeira questão é, coisa errada tem? Tem, claro que tem. Definitivamente tem, a Operação Carne Fraca já acabou deflagrando tudo isso. Ok. E qual que é o estágio em relação, quais são as perdas, qual é o estágio europeu em relação à compra desse frango? Tá? O Brasil é um dos maiores exportadores de frango do mundo e exporta predominantemente para a Arábia Saudita, Japão, Emirados Árabes Unidos, China e também União Europeia. E isso que a União Europeia compra cerca de 10% do frango brasileiro. E isso vai afetar bastante. Esses 20 frigoríficos correspondem a cerca de 30 a 35% de tudo que é exportado para a União Europeia. 20 frigoríficos acumulando esse total de 35% aí. Tá? O Blairo Maggi, que é o nosso ministro da Agricultura, né? Sim. De agricultura, ele entende, né? Ah,
É, ele mostra o agricultor do planeta. É, então de agricultura ele entende. Ele falou o seguinte: ele também adota a postura do Trump sobre a tweetcracia, né? Também tweetou. E falou o seguinte: sobre as restrições da União Europeia ao frango brasileiro, vamos propor um painel na Organização Mundial do Comércio para discutir a questão das cotas. Essa proteção por parte da saúde animal pode até ser interrogada, mas uma proteção de mercado não vamos aceitar. De acordo com ele, a grande questão é essa. Ele defende que o requisito sanitário é justo, entretanto não aceita a proposta de uma barreira alfandegária visando o controle de mercado. E é justamente a cartilha liberal que a OMC defende também. Agora vai ser a queda de braço entre os frigoríficos brasileiros e a União Europeia na Organização Mundial do Comércio, né? É fato que em outros momentos de embargos econômicos e de bloqueio a importações de carne brasileira existiram, parte do Canadá, da própria União Europeia, por causa da famosa carne bovina, né, do caso da febre aftosa, vaca que louca. É a vaca louca, mais uma questão de uma síndrome na Europa, né, que afetou positivamente o Brasil, porque foi aí que o Brasil começou a exportar mais carne para a Europa, porque evidentemente o nosso gado ele é criado em sistema de pastejo, o que não é o fato do gado europeu ou do gado norte-americano, que é mais regime confinado. Então, o contexto que chama muita atenção é exatamente o protecionismo, né? Mas nesse caso específico do frango, entra também uma questão sanitária, porque é claro que existe uma demanda por parte da Europa, mas existem outros exportadores que têm mais rigor sanitário que o Brasil. Então, essa fragilização dos nossos mecanismos institucionais e a própria operação A Carne é Fraca expôs as vísceras, né? Gostei. Literalmente as vísceras de como pode ser fraudulento o processo de manipulação de dados sobre a vigilância sanitária, da qualidade dessa carne. Então isso, claro que afetou as nossas exportações, claro que afetou o nosso comércio. Então, para resgatar essa imagem, eu vejo que é realmente um trabalho que o Brasil tem que fazer, que vai muito além da retórica do ministro aí da Agricultura. Justo. Tem que fazer um trabalho de convencimento de que realmente nós temos padrões sanitários que atendam a essa exigência do mercado europeu. Enquanto isso, a Argentina, que se adequou a essas regras, né, vai estar batendo palma nesse momento, porque aí os argentinos vão aumentar certamente suas exportações. Perfeito. Justamente. E aí, notícia importante dessa semana também, né, João? Sim. Agora, em relação à educação, que é justamente uma área de interesse direto nosso, né? Nós somos um coletivo de professores e a gente já conversou bastante sobre minhas preocupações em relação a essa questão da Croton. E a questão é o seguinte: vamos tentar analisar isso, e eu não vou fazer análises pessoais, não vou, em hipótese alguma, aqui tecer opiniões próprias. Eu vou apenas fazer uma análise de um artigo da revista Exame, que é do Grupo Abril, e o título é o seguinte. Isso por uma opção minha, eu vou deixar livre para o João Marcelo, se ele quiser emitir as opiniões dele. A questão é o seguinte, o título é: a Croton assina contrato para a compra da Somos por 4,5 bilhões. Depois eu vou revalorizar isso aí. Tá? O contrato foi assinado com a Tarpon, que atualmente é a controladora da Somos, com 73% do capital social da empresa. Então vamos lá, vamos devagar. O contrato foi assinado pela Croton com os fundos geridos pela Tarpon. A Tarpon, que diga de passagem, a gente acabou de dar uma notícia sobre a BRF, né? Dona Sadia, Perdigão. A Tarpon também é acionista da BRF. E aí era acionista da Somos, a principal acionista da Somos. Logo, a Croton comprou a Somos, mas na mão da Tarpon, vamos dizer assim, trocando em miúdos. Ok. O valor do acordo é de 4,5 bilhões de reais.
sendo que desses 4,5 bilhões de reais, e aí vários lugares chegam a 4,6, já vi escrito também 4,7 bilhões de reais, 4,1 bilhões serão pagos à vista no fechamento da operação. E o restante é mantido numa conta separada para garantir o pagamento de passivos trabalhistas, indenizações que eventualmente essas empresas tenham que pagar para os seus funcionários, que serão possivelmente demitidos em alguma escala, enfim. Então, ótimo. A questão é essa. Um terceiro ponto para a gente chamar a atenção. A compra da Croton, a compra da Somos pela Croton, ela foi interessante porque a Croton já tinha tentado comprar uma outra gigante, que é o grupo da Estácio de Sá. Entretanto, o CAD, que é o Conselho Administrativo de Defesa Econômica, vetou a compra da Estácio de Sá, uma vez que a Croton atua diretamente no ramo de ensino superior. E se a Croton, que já é muito forte, detendo marcas como as faculdades Pitágoras, como a faculdade Anhanguera e por aí vai, a Croton, que já tinha mais de 40 mil funcionários no ato dessa compra, ela não poderia comprar a Estácio de Sá, uma vez que isso se apresentaria como monopólio de mercado. Sim. E aí a Croton decidiu, então, diversificar o modelo de negócio, diversificar as áreas de atuação e acabou comprando a Somos, que trabalha bastante no ramo do ensino médio e de editoras. Além da atuação, também tem bastante pré-vestibulares nesse meio aí. Ok. Tá? A questão é muito, muito importante porque isso toca diretamente, a gente já tocou no seminário de hoje a questão de saúde pública e agora a gente trabalha de forma muito enfática em relação à questão da educação. Com essa compra recente, a Croton passa a deter 44 colégios, entre eles os mais famosos são o Colégio Anglo e o Colégio PH, que juntos atendem, os 44 colégios juntos, atendem 37 mil alunos, 120 escolas de inglês e editoras de livros didáticos, como a Ática, Scipione, Saraiva. Então, além dos sistemas que a Croton já tinha, que é Pitágoras, aí agora vai ter Anglo, PH, Maxi, Motivo e uma dezena deles. A Croton, então, se transforma, já era a maior empresa de educação do mundo, ela se confirma nessa posição e é um grande monstro educacional. Alguma intervenção, João Marcelo, ou a gente pode passar? Bom, eu queria fazer uma intervenção no seguinte sentido. É o mesmo processo que a gente falou da questão da saúde, a gente fala para a questão da educação. Justo. Porque quando você vê o crescimento de grandes redes, especialmente estrangeiras, né? Você vê exatamente que esse caminho foi pavimentado há algum tempo. Então, esse é um processo que foi construído ao longo de mais de uma década, talvez duas décadas, talvez não duas décadas, e que atravessou vários governos, né? E que se leva a um processo cada vez maior de privatização da educação brasileira. Essa ideia, esse eterno, né, clamor do brasileiro por uma educação pública de qualidade, né, universalizada, eu acredito que quando a gente escuta uma notícia dessa é um clamor cada vez mais utópico. O que a gente está vivenciando é exatamente esse processo de mercantilização, né? Talvez trabalhando em escala, essas redes consigam trabalhar um produto de menor custo, mas um produto formatado, né? Uma educação brasileira que passa a ser formatada inclusive pela influência dessas redes. Talvez do ponto de vista não só econômico, mas do ponto de vista até político, essas redes passam a ter uma força, uma influência cada vez mais significativa. É, justo. E aí, para a gente finalizar o nosso semanário, essa parte do semanário, queria colocar aqui a questão do vídeo da Glaze, da Glaze Hoffmann, que gerou muita polêmica e que também se desenvolveu, gente. O João já falou isso naquela notícia sobre a polarização da população.
É muita polarização, é muita gente que, ao invés de buscar conteúdos dignos, conteúdos lícitos, conteúdos interessantes, buscam fake news. Eu quero acreditar que seja por ingenuidade, mas definitivamente alguns o buscam por maldade mesmo. E esse vídeo da Glaze, ela gerou polêmica demais, gerou polêmica demais. Para mim é uma grande, é uma gigantesca aberração o que foi criado ao entorno do vídeo da Glaze Hoffmann. Nessa gravação, ela gravou para a TV da Al Jazeera. Sim. E, só que não foi na televisão, não foi uma entrevista na televisão. Ela gravou para o site da TV Al Jazeera. Então era uma gravação curta e que tudo que ela falou no site é tudo que qualquer integrante do Partido dos Trabalhadores fala sobre essa questão do Lula. Uhum. Ela só repetiu o mesmo discurso de todos. Uhum. Não foi nada demais. Ela não falou nada. Literalmente nada. O que, que ela falou? Ela falou que ela acredita que essa questão seja uma questão política, que essa prisão é uma prisão política, o Lula é um prisioneiro político, e que o Congresso e o Supremo Tribunal Federal estão em conluio. Enfim, é o discurso que já, a gente já sabe. Agora, como ela falou para Al Jazeera, o que, que algumas pessoas muito mal intencionadas fizeram? E há suspeitas, eu coloquei aqui um link do E-Farsas, que é justamente um site dedicado a lutar contra essas fake news, e há uma suspeita de que existam alguns bots do MBL, de ramificações do MBL, que tenham espraiado algumas informações, como a informação que chegou no grupo do WhatsApp da sua família, que a Glaze estava convocando grupos terroristas para intervir no Brasil. Quando ela fala que o Brasil tem uma atuação muito forte no Oriente Médio, isso é verdade. O comércio, após a era Lula, com os países orientais, foi multiplicado em 5 vezes. Evidente que essa ação entre Brasil e Estados Unidos, entre Brasil e Oriente Médio, é muito próxima. O Brasil sempre manteve boas relações e não é a era Lula. Se você pensar desde o período militar com o Geisel, nós já temos uma proximidade muito forte com o Oriente Médio. Então, pelo amor de santo Deus, gente, isso, se não for ingenuidade, eu não quero acreditar que não seja ingenuidade, porque se não for, isso é maldade, isso é desvio de caráter. Isso é um problema grave que a população tem que enfrentar. Calma, Vitinho. Eu fico assustado, eu fico... Ô, João, é uma aberração isso. Sabe, chegar notícias em grupos e mais grupos, notícias falsas, toscas, ridículas. Quando um aluno me perguntou em sala, ô Vitinho, você viu que a Glaze Hoffmann está convocando grupos terroristas? Eu olhei para ele, eu não tinha visto nada. Eu olhei para ele e falei, eu não estou acreditando que você está falando isso comigo, eu não vi a notícia e eu já sei de antemão que isso é uma insanidade. E eu não estou defendendo a Glaze Hoffmann. No fundo, eu quero que a Glaze Hoffmann se exploda. Ela tá na lista da Lava Jato, tem a narizinho lá da lista da Lava Jato. Tô cagando para ela, eu não tô defendendo a Glaze Hoffmann. Eu só tô defendendo uma honestidade intelectual e uma honestidade de divulgação de informação. Então parem de divulgar essas informações toscas, gente. Porque isso também é uma ação islamofóbica. Por que, que se voltar e pedir apoio de população do mundo muçulmano é pedir apoio de grupos terroristas? Onde já se viu uma coisa dessa? Sem ignorância do tamanho do planeta Terra. E outra, você vai pedir apoio de grupos terroristas? De qual grupo terrorista? A Ana Amélia, outra infeliz senadora, ainda fala que estava convocando o Exército Islâmico. Convocando o Exército Islâmico. Exército de quem? Exército Islâmico é da Arábia Saudita? Vamos lá, Exército Islâmico, será que é da Indonésia? Exército Islâmico, será que é do Irã? E aí, cara pálida? Pelo amor de santo Deus! E olha que a Ana Amélia ainda... Ela é responsável, ela é jornalista e trabalhava com geopolítica. Olha a ignorância dessa mulher. Acho nem a ignorância, Vitinho. Má intenção mesmo. Justamente. Aí, ó, a gente chega à conclusão que só mesmo pode ser desvio de caráter. Desvio de caráter. E aí, com esse tom...
Vitor ficou nervoso, hein? Com esse tom. Vocês não tinham visto Vitor de denúncia nervoso, aí, assim, de tristeza pela falta de caráter de algumas pessoas, a gente encerra o nosso. O Percy, que é o gatinho, tá lá para você lá, o gatinho. Aqui no final. Gatinho. Então a gente encerra a nossa terceira parte do semanário. Não deixe de acompanhar a gente aqui, seja no programa do Apoia-se ou então seja a partir das redes sociais. Acesse lá o @ Terra Negra Brasil no Insta. Um grande abraço a todos e tchau, tchau. Valeu!